Olá, galerinha! Tudo beleza? Bem-vindo a mais uma aula do Amador da Arte. Aula de hoje, como fazer uma baleia orca de biscuit, conhecido também como porcelana fria. Parte 1. Vídeo esculpindo e modelando. Essa baleia também é conhecida como baleia assassina. Por que será esse nome, hein? É devido à sua agressividade pelo seu comportamento em relação aos outros animais. Na verdade, essa baleia, ela é um pouco agressiva. Se você estiver nadando perto dela, com certeza ela irá fazer um lanchinho bem gostoso da sua pessoa, ok? Então não mergulhe na água enquanto ela estiver lá. Bom, deixa de tanto blá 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 e vamos ao que interessa. Para esculpir, vamos precisar de um pedaço de biscuit ou porcelana fria para fazer o processo de escultura e modelagem. E para pintar, vamos precisar apenas da tinta preta e provavelmente da tinta branca. É claro, pelo fato do biscuit já ser branco, talvez não vai ser nem preciso usar a tinta branca, ok? Vamos precisar também de pincel. No caso, eu vou estar utilizando um pincel mais grosso e um pincel mais fino, que é para fazer os detalhes, como linhas, expressões, que precisa de pincel bem fininho. Então, com a massa de biscuit na mão, vamos começar a esculpir. Primeiramente, é preciso pegar um pedaço de massa significativa, ou seja, um pedaço da qual você vai utilizar para fazer todo o processo, para evitar de ficar emendando e, através dessa emenda, ficar aquelas rachaduras, aquelas imperfeições, ok? O ideal seja que você pegue já um pedaço em que vai fazer todo o acabamento do seu projeto, tá? Beleza? Mas se por acaso ficar faltando, pode emendar sim. Um conselho: após emendar uma massa na outra, que às vezes vamos estar acrescentando os detalhes também, é preciso que você molhe a pontinha do dedo e passe sobre essa área para que ele venha alisar até sumir essa imperfeição, essas linhas de encontro. Beleza? O ideal é que a massa de biscuit esteja bem molinha, porque se ela estiver dura, vai dificultar o processo de modelagem. A sua principal ferramenta será o seu dedinho. As suas mãos, você irá primeiramente alisar a massa antes de começar a escultura, deixar ela bem lisinha, apertando bem, fazendo bolinha. Quando tu vê que a superfície está bem lisinha, que aqueles rachados já sumiu, comece a usar os dedos pressionando e modelando, dando forma ao seu projeto, ok? Aperte bastante com o dedo, a forma que eu estou fazendo, ok? E que vocês possam estar fazendo o mesmo. É só prestar atenção na aula e principalmente nos detalhes, beleza? Eu vou estar deixando uma foto de referência no vídeo para que vocês possam ver alguns detalhes que tem uma baleia orca, tá? E varia muito com a maioria dos desenhos. Eu vejo que cada baleia tem uma barbatana maior, outra tem menores. Então varia muito do tamanho da baleia, da idade. Que eu pesquisei algumas fotos, tem umas baleias aqui em cima tem um desenho e em outras não tem, mas eu estarei fazendo o desenho de referência, tá? E vocês que me acompanham, se quiserem fazer o mesmo,
Se vocês quiserem pegar um pedacinho de outra massa e acrescentar barbatana na nadadeira, pode fazer isso, ok? Mas eu já peguei uma quantidade significativa para fazer tanto a nadadeira como a barbatana, a cauda da baleia. Eu vou estar fazendo em uma única massa, tá? Mas se vocês sentirem que é preciso acrescentarem, vocês podem estar fazendo isso também, beleza? Então, o processo de esculpir, vou estar usando bastante os dedos. Pode usar palito também, aqueles palitos finos, para estar utilizando. E vocês que já têm materiais profissionais, melhor ainda, ok? E também vou estar utilizando estilete para fazer o detalhe da boca, aquela linha da boca da baleia e outros traços que dá para utilizar o estilete. Se por acaso ficar algumas linhas que está chatinho de sair, algumas imperfeições que você não queira que fique, pode estar também uma lixadinha, tá? A lixadinha no local para que venha suavizar mais a superfície, tá? Mas esse trabalho que eu estou fazendo, eu não vou precisar utilizar a lixa. E logo no finalzinho, com o lápis, eu fiz um detalhe, um buraquinho dos olhos dessa baleia, tá? Mas eu recomendo que você descarte isso, que no final eu percebi que eu tentei encontrar os olhos dessa baleia e não consegui achar. O preto é tão forte que não consegue aparecer os olhos da baleia. Então fica um pouco diferente ver esse buraco. Então a superfície lisa vai deixar o seu projeto igual ao desenho, ok? Então não precisa fazer o buraco dos olhos, beleza? Então, galerinha, por hoje é só, mas não fica triste não, estarei em outro vídeo neste mesmo canal. Não deixe de curtir, de compartilhar com seus amigos, seus colegas, não deixe de deixar o seu comentário e também de se inscrever no canal, para que vocês fiquem por dentro de novos vídeos que serão postados diariamente e também semanalmente, beleza? Então, até a próxima aula!